E aí, gente, beleza? No vídeo de hoje falar cupons contra o Casas Bahia. Cupom para vocês poderem aproveitar muito aqui no site do Casas Bahia. Vão ter vários cupons ativos e eu vou estar falando passo a passo detalhado de como que você pode utilizar. Todos os cupons estão aí na descrição do vídeo, então se você quer cupom para várias categorias, confere aí na descrição do vídeo que vão ter vários cupons. Aqui nesse passo a passo exemplifico um cupom específico, mas aí na descrição vão ter vários outros para vocês poderem aproveitar, fora as ofertas que eu também falo para vocês, as ofertas ativas no site do Casas Bahia. Então, se quer economizar muito, corre para aproveitar. Mas antes, quero para vocês que se você quer cupom de desconto, promoção e forma de ganhar e economizar dinheiro, em nosso grupo Telegram que está aqui na descrição do vídeo. A gente fala cupom de desconto, promoção, forma de ganhar dinheiro, formas de economizar dinheiro. Se você quer economizar muito, que aprende várias promoções que rolam nas Casas Bahia ou em vários outros sites, como Amazon, Ponto Frio, Shopee, AliExpress, em nosso grupo Telegram que vai estar aqui na descrição do vídeo. Então, entra aí no grupo para testar várias promoções e poder aproveitar cada vez mais. Continuando aqui, então, queria falar sobre o cashback que você consegue pagando com um bank. Por que que eu tô falando disso aqui? Porque além do cupom de desconto, você pode conseguir 50% de cashback, pagar metade apenas, 50% do seu dinheiro de volta, não pagar apenas metade do valor de um produto só por estar pagando com um bank. Então, isso é como se fosse mais um cupom de desconto, porque é mais uma promoção que você pode estar aproveitando. E para poder ganhar o cashback é muito simples. Você vai fazer o cadastro no bank, baixar o aplicativo na sua loja de aplicativos do celular, criar um Pix, comprar pelo app ou pelo site e tá finalizando a sua compra usando o bank. Você vai ter cashback em várias categorias, que tem as categorias inclusas, que é acessórios de inovação, alimentos, áudio, bebê, casa e banho, enfim. Muitas categorias estão inclusas nessa promoção, então fica bem fácil de aproveitar. Tem aqui também alguns atalhos que você já pode estar clicando. Por exemplo, quero já estar aproveitando dessa promoção de 50% de desconto. Clique em inovação, vai estar carregando a página com vários produtos da categoria de inovação, que você consegue 50% de cashback em quase todos. Para conferir quais os produtos que você consegue 50% de cashback, só você está vendo esse selinho que aparece 50% de cashback usando o bank. Tem aqui a regra da promoção que você pode estar lendo o regulamento para poder aproveitar. Porém, o cashback é limitado a R$ 250, então, por exemplo, esse produto aqui, eu realmente receberia metade do valor de volta pagando com o bank. É muita economia, porque além de economizar R$ 20 por ele já estar com 7% de desconto, eu recebo metade do valor dele de volta na minha conta. É bem legal, corre muito para aproveitar aqui no aplicativo ou no site das Casas Bahia. E continuando falando do bank de forma de pagamento, queria já falar para vocês do carnê digital, que é como você pode parcelar a sua compra sem cartão de crédito. Muita gente quer fazer compras aqui na Casa Bahia, não é acostumado a fazer compras no site, só nas lojas físicas. Sempre perguntei nos comentários como que você pode estar utilizando o carnê e parcelando suas compras sem cartão de crédito aqui no site Casa Bahia. E é muito simples. Você vai utilizar o aplicativo do bank também, e você pode ganhar até R$ 30 de volta por carnê. Então, por parcela que você paga, você já ganha R$ 30 de volta. Então, ele é 100% digital. Para poder aproveitar, tem um vídeo que eles explicam tudo aqui para vocês. Mas é bem simples, é só você estar aproveitando as regras, tem o passo a passo para poder aproveitar e você pode estar ganhando descontos por estar utilizando o carnê do bank. Fora que você pode estar pagando as parcelas sem sair de casa pelo próprio aplicativo, tudo na palma da sua mão. Você baixa o aplicativo, acessa o portal e paga os seus carnês sem sair de casa. Qualquer dúvida, tem aqui várias dúvidas já respondidas para vocês poderem aproveitar e economizar muito. Então, fica aí mais essa dica para vocês. E a próxima que eu quero falar é o Casas Bahia Play, que é como você consegue promoções para fazer compras nas Casas Bahia. Como que funciona? Você vai ter benefícios em vários aplicativos de stream, tanto de música quanto de filmes e séries. Para comprar é muito simples, você vai comprar o produto, vai instalar o aplicativo e depois da aprovação do pedido, você vai receber um código que será utilizado para você poder aproveitar nos portais que estão disponíveis na promoção. Os parceiros dos Casas Bahia Play é o HBO Max e o Resso. Como que funciona? Se você comprar compras acima de R$ 500, você vai ter 30 dias de HBO Max de graça. Ou compras acima de R$ 300, você ganha 50% de desconto em 3 meses. Então, você economiza muito, 3 meses de desconto no HBO Max. Descendo aqui, tem o HBO Max junto com o FIFA 22. Então, na compra dos produtos FIFA 22, você ganha 30 dias grátis do HBO Max. Ou aqui também, na compra dos produtos FIFA 22, você ganha 50% de desconto em 3 meses de HBO Max. Pode escolher qual das promoções você quer, utilizando aqui do Casas Bahia Play. E também, se você fazer compras acima de R$ 100, você experimenta por 3 meses o Resso Premium. Então, fica mais ainda este benefício aqui para vocês poderem escolher. E para aproveitar, muito simples, só tô fazendo compras pelo aplicativo das Casas Bahia. Agora, se eu tiver essas dicas para vocês, vão lá para cupons de desconto. Eu vou estar exemplificando por essa página aqui, que é a chuva de cupons. E para poder utilizar esse cupom de desconto ou qualquer outro do site que vai estar na descrição do vídeo, tem que clicar pelo link da descrição, porque é o link que ativa o cupom, já acessa os produtos elegíveis para cada cupom de desconto. Então, o link vai ativar o cupom, vai te mostrar qual
quais produtos funcionam para cada cupom de desconto, para vocês poderem aproveitar muito. Não esqueça de clicar no link da descrição do vídeo. Aqui é muito simples, para utilizar o cupom nas Casas Bahia é um pouco diferente. Você precisa escolher qual a porcentagem de cupom que você quer. Você quer cupom de 20%, 15%, 10% ou 5%? Clica aqui no 15% de desconto e vai me mostrar quais os produtos que estão elegíveis para eu utilizar o cupom de desconto de 15%. Vou escolher aqui essa balança, então, para estar finalizando meu pedido. Vai abrir a página do produto, vou poder ver mais fotos, descrição do produto. E que é esse mesmo que eu quero, vou clicar aqui em comprar. Cliquei aqui, eu posso estar calculando o meu frete. E tá falando que eu tenho entrega grátis até 2 dias, a partir de 14 dias. Ou eu posso retirar rápido numa loja de Casas Bahia a partir de 2 horas. Não posso pegar aqui 2 horas o meu produto em alguma loja. E qualquer uma das opções está saindo com um frete grátis, fora a promoção e o cupom de desconto. Então eu vou aqui colocar o cupom, mas eu quero que vocês se inscreverem no canal, ativarem as notificações e darem like nesse vídeo. Pra quem não sabe, chama, fala cupom, desconto, promoção, formas de dinheiro, formas de economizar dinheiro. Mas se você gosta de comprar internet ou quer aprender um pouco mais sobre isso, escreve aqui no canal pra você não perder nada. Então aqui colocar o cupom desconto, então, é quem utiliza o cupom para calcular. E o cupom é PEDE cupom. PEDE cupom utilizar. Cupom adicionado aqui. Pode ver que ele debitou R$19,48 do meu pedido. Então, fora o frete grátis e fora a promoção que ele já estava, eu estou pagando apenas R$110 no meu pedido com o cupom desconto PEDE um cupom. Então é isso, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.